Ligando o carro frio, aparentemente. Barulhinho sutil lá no fundo, quase que não dá pra ouvir. No Evo 1.4 Evo Fire, pressão de óleo em 6 bar. Motor totalmente frio. Vou deixar ele aquecer aí pra ver se vai dar o barulho. Já removeram esse cabeçote, já levaram o cabeçote. Não, levaram os pistões na retífica, né? Falaram que os pistões estão bons. Mas aí não sou eu que fiz o diagnóstico, foi outro mecânico, né? Aí veio pra mim pra ver se eu consigo dar o diagnóstico de onde está o problema. Mas lembrando que o motor é desmontando e analisando as folgas, né? Aí sim você chega num diagnóstico definitivo, né? Ó o barulhinho no motor aquecido. O ventilador tá até ligado. Espera aí, não acelera agora não. Pressão do óleo 2,5 bar, marcha lenta. Acelera. Tá bom, deixa na lenta. O barulhinho volta. Não sei se fica bem perceptível no vídeo, mas tem um barulhinho aí. Não é um barulho escandaloso, mas é um barulho. Beleza, pode desligar. Aqui, pessoal, o Uno funcionando já, ó. Sem barulho anormal. Beleza? O que foi feito para resolver o problema? Substituir o cabeçote. O cabeçote do carro tá com folga no alojamento do... É porque o menino já colocou esse mancal aqui, mas eles estão com folga em alguns desses alojamentos do tucho. Tá com muita folga. Então isso, na hora que o comando vai funcionando, como ele tem uma folguinha lateral assim, ó, ele começa a dar aqueles toquezinho. Eu conferi a regulagem de válvula, tava ok. E como tinha essa folga, não tem muito o que fazer. Fica meio inviável consertar essa parte de alojamento aqui, né? Tem uma folguinha aqui assim, ó. Esse carro dá pra ver que foi passado por processo de limpeza, né? De borra. E não resolve. Se resolveu, a gente trocou o cabeçote, pegamos um usado, mandamos para retífica, demos uma geral e montamos no carro e o barulho acabou. Beleza? Esse carro, antes de vir para mim, um outro mecânico já tinha trabalhado tentando resolver esse problema. Trocou bomba de óleo, removeu os pistões, diz aí que levou na retífica. Avaliaram, parece que estava bom, né? A parte de pino de pistão não estava ovalizado o pistão, nem encolhido, né? Mas resumindo, ele foi infeliz, tirou o cabeçote, não verificou, veio pra gente, teve que desmontar de novo, substituímos o cabeçote e o problema do carro está resolvido. Ventilador ligado. Já armou já umas 2 ou 3 vezes, se eu não me engano, esse ventilador. E o motorzinho tá aí, ó, sereninha. Beleza? Esse é um Uno Vivace, né? 1.4, motor Evo Fire. Tá com 80 e pouquinhos mil quilômetros, se eu não me engano é um 2013. 85 mil, mas lembrando, esse tipo de problema aí só veio por conta de falta de manutenção preventiva, né? Falta das preventivas na troca de óleo. Por isso que esse carro deu borra. Deve ter passado processo de limpeza. E só que já tinha comido ali os comandos, né? O alojamento do tucho, na verdade. Beleza?
Fala galera, tudo bem com vocês? Vamos lá finalizar o vídeo dessa Uno. Já tem um certo tempo que eu entreguei, né? E o cliente não reclamou mais de barulho, então a gente resolveu finalizar o vídeo, beleza? O carro ficou bacana, acabou aquele barulho que eu mostrei pra vocês em vídeo, né? E é isso aí. Se você tiver um problema desse tipo, lembrando que é um problema um pouco chato de diagnosticar, tá? Que o certo mesmo do motor geralmente é algum barulho esquisito, caso não esteja muito definido de onde que é desmontar tudo, avaliar todas as folgas, né? Poderia ser um pino de pistão, uma folga excessiva na camisa, né? Entre pistão e cilindro, né? Pistão deformado, né? E por aí vai, beleza? Então a gente analisou ali o cabeçote, encontramos um problema, fizemos a substituição do mesmo, né? Retificamos o cabeçote e o barulho do carro ali quando estava quente parou, beleza? E é isso aí. Se gostou desse vídeo, não se esquece de dar um like mais uma vez aí, se inscrever no nosso canal. E tamo junto, pessoal. Um abraço.